Como colocar senha no seu HD ou HD externo, pendrive e qualquer outro tipo de dispositivo de armazenamento, de forma bem simples e bem fácil. Vou te explicar nesse vídeo o passo a passo. Então, vem comigo. Para você conseguir fazer esse procedimento, você precisa ter no seu computador o Windows 10, o Windows 11 Pro, tem que ser a versão Pro. Se você tiver as versões mais básicas, não tem essa função. Dá até para ativar, mas esse é assunto para um outro vídeo, tá? Considerando então que você tem o Windows 10 Pro ou 11 Pro, vamos então para a tela do meu computador para fazer o procedimento de criptografia e colocar a senha no seu HD, no seu pendrive ou qualquer dispositivo de armazenamento externo. Eu estou aqui com esse SSD externo que está aqui no meu computador aqui, 1 TB. Eu vou colocar criptografia nele. Então, galera, eu estou aqui no meu computador e estou aqui com 2 unidades. Aqui está instalado o meu Windows e aqui é o meu SSD externo. Eu quero ligar o BitLocker nessa unidade externa aqui. Porque quando eu clico com o direito aqui na unidade C, já aparece a opção ligar BitLocker. E aqui na unidade externa não aparece, mesmo que eu venha em propriedades aqui. Eu não consigo achar essa opção, tá? E isso acontece muitas das vezes por conta de alguma atualização, ou porque talvez no passado possa ter sido ligado o BitLocker na unidade correspondente, que é a unidade D. Então você vai fazer o seguinte, caso aconteça isso, né? Se você nunca fez, provavelmente vai aparecer o botãozinho, assim como aparece aqui, ligar BitLocker. Caso não aconteça, você vem pesquisar aqui e procura por BitLocker, ó. Aí já aparece aqui, ó, gerenciar o BitLocker. Nós sabemos que a nossa unidade ali é a unidade D, então vamos abrir aqui e vamos ligar o BitLocker para a unidade D. Então é só abrir aqui, ligar BitLocker. Então nós vamos usar uma senha aqui para desbloquear a nossa unidade. Eu vou colocar de 1 a 8. Vou colocar, repetir aqui de 1 a 8. Ó. Pronto, avançar. E aqui eu posso salvar um arquivo com a chave de recuperação do meu BitLocker em algum local. Recomendo você salvar o arquivo aqui no documentos do OneDrive, porque aí fica em nuvem e quando você precisar recuperar, você já recupera ali, ok? Arquivo salvo, só clicar em avançar. E aqui é o seguinte, ó, você vai usar essa primeira opção caso o seu HD estiver vazio e a opção de baixo, caso o seu HD estiver com muito arquivo, porque ele vai criptografar todos os arquivos que tem dentro do seu HD ou dispositivo externo. Clique em avançar, eu vou escolher o primeiro mesmo, e agora você tem que escolher o modo compatível, né? Então a gente... Por que esse modo compatível? Porque assim você consegue tirar o seu HD externo e colocar no outro computador, e assim que você abrir o seu HD externo, você consegue digitar a sua senha ali para ter acesso aos arquivos. Se você marcar essa primeira opção, você não consegue fazer isso. Você consegue utilizar somente naquele computador local. Se o computador local der problema, você acaba ficando sem seus arquivos. Então, opção de baixo, modo compatível, dá um avançar, iniciar a criptografia. Como não tem nenhum arquivo salvo aqui, já vai direto, já foi direto. Vamos fechar aqui e vamos voltar lá, ó. Já está com a chavinha de criptografia. Vou tirar o meu HD. Não removam assim, tá? Removam do jeito certo. Só removi aqui por conta do vídeo. Vou colocar novamente aqui. E ele vai pedir a senha. Ó. Já está travado o HD. Agora vai pedir a senha. É só colocar de 1 a 8 como a senha que eu coloquei lá no início. Dou um OK e pronto. Já abriu aqui o meu HD. Já posso ter acesso aos arquivos, caso eu coloque algum arquivo aqui. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho se gostou. E não se esquece de fazer parte das minhas redes sociais. Os links na descrição. Até a próxima.